E o governador Ratinho Júnior assinou hoje o contrato para a construção da ponte de Guaratuba no litoral do estado. O próximo passo é a emissão da ordem de serviço. A partir daí, o consórcio Nova Ponte, que venceu a licitação, vai ter 32 meses para concluir a obra. O investimento total na construção da ponte chega a quase 387 milhões de reais. Com mais de 1.200 metros de extensão, a ponte vai ligar Guaratuba a Matinhos. A obra é esperada por moradores e turistas há mais de 40 anos.